Conexão Rural, oferecimento. Câmara Municipal de Vereadores de Parauapebas. Tecnicom Contabilidade, Rua Sol Poente, no Rio Verde. Olá, amigos do Pará, do Maranhão, do Tocantins e do Brasil. Estamos começando mais um Conexão Rural. Há quase 12 anos, a voz do campo na TV. Hoje, gravando aqui no Parque Exposições de Xinguara, no Pará. E vamos, com as porteiras abertas, para os destaques do programa de hoje, desde já agradecendo o seu carinho e a sua audiência. Criatório do Ara Santos Reis foi o grande campeão da prova de marcha de moares e equinos da FAX 2023. Liz Paulinelli é destaque da prova de três tambores em Xinguara. Prova de laço é realizada com sucesso na FAX 2023. Feira Agropecuária de Xinguara movimenta a economia do sul do Pará. Na parte musical teremos a dupla João Neto e Frederico. Tudo isso e muito mais aqui no Conexão Rural, que está apenas começando. E a gente começa o programa de hoje falando do leilão de Santa Gertrudes, que a fazenda Mangabeira de Japaratuba, Sergipe, realizará neste domingo, 17 de setembro. Confira. Nas últimas semanas, falamos bastante aqui no programa sobre as qualidades da raça Santa Gertrudes e como esta importante raça sintética chegou ao Brasil. E neste domingo, dia 17 de setembro, a fazenda Mangabeira de Japaratuba, Sergipe, realiza um importante leilão da raça Santa Gertrudes, como destaca o sócio-proprietário Gustavo Barreto. E esses animais, em média, estão com quantos meses? Em torno de 24 meses. 24, 26 meses é a idade, tem alguns mais velhos, de 32, 36 meses também. Nosso telefone aí que está no vídeo, uhum. E com a equipe da Agreste Leilões, né, cadastro. Tem o site também da Agreste Leilões, mas pode entrar em contato com a gente, porque a gente está aqui para atender da melhor forma. Transmissão pela Agreste Leilões, pelo YouTube da Agreste Leilões e pelo Lance Rural, né? Então vai ser um evento preparado justamente para quem quer um Santa Gertrudes moderno, um Santa Gertrudes avaliado. Amigos pecuaristas, façam como milhares de criadores do Pará, Maranhão e do Brasil, que adquiriram e estão satisfeitos com os animais da raça Santa Gertrudes. Hoje a visita é na casa do presidente da Associação dos Criadores de Santa Gertrudes do Brasil, Dr. Gustavo Barreto, na Fazenda Mangabeira, para visitarmos e vistoriar todos os animais que estarão disponíveis no nosso próximo remate, domingo agora, a partir das 17 horas, pelo canal do YouTube da Agreste Leilões e pelo Lance Rural. Contamos com a sua audiência. Olha, falar do terceiro leilão da Fazenda Mangabeira é falar de uma tradição de longas datas, né? Desde 1979, que a Fazenda Mangabeira se dedica a essa criação da raça Santa Gertrudes, né? Através de Dona Gilda, agora com o Gustavo, dando continuidade a esse trabalho, ele que hoje é o presidente da Associação Brasileira dos Criadores de Santa Gertrudes, e sempre ofertando, né, muita qualidade, né? Esse ano é a sua terceira edição, na primeira e na segunda a gente já teve índice de repetibilidade de clientes compradores, o que isso é muito importante para um produtor, seja em qualquer segmento, né, principalmente na bovinocultura de elite. E acho que nesse domingo, no próximo domingo, dia 17, de setembro, a partir das 17 horas, através do canal da Agreste Leilões do YouTube, a gente vai conseguir atender novamente com muita qualidade, tanto no mercado dos touros quanto das matrizes da raça Santa Gertrudes. A gente espera por vocês e eu tenho certeza que quando vocês adquirirem os produtos e receberem esses produtos em casa, sairão extremamente satisfeitos. Meus amigos, vem aqui hoje dar um testemunho do que o Santa Gertrudes vem fazendo aqui em Zé Doca do Maranhão. Na nossa fazenda, utilizamos os touros Santa Gertrudes da Mangabeira em vacas Nelore comercial e em vacas F1 ambos. Todas duas trazendo bezerros pesados, saudáveis, livres de carrapato e muito bem aclimatados aqui no Maranhão. É um conselho que eu dou a todo criador do Maranhão. Adquira os touros Santa Gertrudes. Um forte abraço. Oi pessoal, nesse domingo,
dia 17/9, às 17 horas, novo horário. Venha participar com a gente do terceiro leilão da Mangabeira, pela Agreste Leões, transmissão pelo YouTube da Agreste e Lance Rural. Então coloque na sua agenda, neste domingo, dia 17 de setembro, leilão de machos e fêmeas da raça Santa Gertrudes, da Fazenda Mangabeira, de Japaratuba, Sergipe. E terá transmissão da Agreste Estúdio e Lance Rural. Sucesso, meu amigo Gustavo Barreto, e todos que estão participando direta ou indiretamente deste importante leilão Santa Gertrudes. A seguir, vamos falar sobre a Feira Agropecuária de Xinguara, a FAX 2023, no Pará. Aguarde! Foi um choque. Quando o acidente aconteceu, eu fiquei sem chão. Mas eu lembro que um dia ele disse: mãe, quero ser doador de órgãos. Respeitar a vontade do Gil ressignificou a vida dele e a nossa saudade. É um consolo saber que parte dele permanece viva em outras pessoas. Ser doador é plantar amor. Setembro Verde pela doação de órgãos. CESPA, Governo do Pará. Toda terça-feira tem sessão na Câmara de Parauapebas. A partir das 9 horas da manhã, a Casa de Leis está de portas abertas para você acompanhar de pertinho o trabalho do dia. E a gente transmite as sessões ao vivo. Para assistir pelo YouTube, basta buscar pelo canal Câmara de Parauapebas ou sintonize 95.7 FM e ouça tudo pela Rádio Câmara de onde você estiver. Câmara Municipal de Parauapebas, a casa é sua. A Zucatel Máquinas é revendedor autorizado das máquinas XCMG no estado do Maranhão, com sedes em São Luís e Imperatriz. A Zucatel Máquinas possui showroom para exposição e vendas de máquinas, pá carregadeira, escavadeira hidráulica, retroescavadeira e motoniveladora. Temos oficina completa com equipe especializada e mão de obra qualificada na linha XCMG. A XCMG tem fábrica no Brasil há mais de 10 anos. XCMG Máquinas é na Zucatel. 99991 157-3142. Foi com uma imensa satisfação que a Tecnicom Contabilidade recebeu o Prêmio Destaque Empresarial 2021 como reconhecimento de melhor escritório de contabilidade. Esse prêmio representa o esforço da nossa equipe em garantir a você que tem empresa ou é prestador de serviço, segurança e liberdade para focar no que realmente importa para o negócio, crescimento e lucros. Este prêmio é de todos que confiam no nosso trabalho. Gratidão aos profissionais da Tecnicom. Em 2022, nós estamos aqui para descomplicar seus serviços de contabilidade. Inaugurado em Xinguara, o Neres Hotel. Localizado às margens da BR-155, o Neres Hotel oferece o que há de melhor em acessibilidade, modernidade, tecnologia e conforto para você, cliente. Quartos executivos, suítes com hidromassagem, café, TV a cabo, Wi-Fi, estacionamento e funcionamento 24 horas. Neres Hotel. O conforto que você merece. Os tratores da LS são econômicos, ágeis, fortes e capazes de enfrentar áreas montanhosas. Com tecnologia de ponta, sua versatilidade possibilita que cada máquina seja capaz de fazer a diferença na cultura e produção do café brasileiro. Os tratores também podem ser equipados com a tecnologia da LS Tech, que inclui proteção eletrônica de motor, telemetria e piloto automático. Aqui você encontra profissionais especializados para orientar sobre os produtos e ajudar a você fazer um bom negócio, além de garantir toda a assistência técnica. LS Tractor, nós somos tão exigentes quanto você. Mergulhar nos livros é dar voz à criatividade, à pluralidade e um rio de possibilidades. 26ª Feira Panamazônica do Livro e das Multivozes espera a sua presença. De 9 a 17 de setembro, no Hangar Centro de Convenções.
homenageados da edição Eliana Barriga e Salomão Laredo. Participe! 26ª Feira Panamazônica do Livro e das Multivozes. Uma iniciativa do Governo do Pará. Por todo o Pará.